velho. Sem desencosta não, você. Mas tá aqui, os LED ligados. Embora, confere a iluminação, tá? Dólar não rola. Não, é lógico que eu vou conferir, eu não vou levar o tempo. Verdade. Como é que a gente vai... Ah, frente espaço lá, bota o espaço na frente e manda ver. Eu não lembro qual era o poke que faz isso. O que tá fazendo aí? Tem um poke que você dá nele, tem que ver na internet. Tem um poke que eu vi no site que ele bota ali pra essa, Frael MSX Computer. Que ele oficialmente, olha só, vou usar ele ligando, pra você ver. Aí você vai aqui, vai. Tá bom? Tá. Ah, didático, né? Mesmo. Se eu espetar um cartucho de MSX, funciona. Então, vamos, né? Tudo que eu botei funcionou. Vamos, vamos. Vamos, temos. Faça as honras. Nós precisamos fazer um almoço. Temos um almoço a cumprir, camaradas. Ficando velho, não consigo encaixar. Tony, vai em algum lugar ou é liberto? É, democracia é uma merda. É. É. Só uma merda. O pessoal decidiu. Basic, né? Opa! Que beleza! B2 pontos. Ron, perdão. Essa aqui, Ron, sei lá, Cavale, KV, Tab. Peraí, eu não vi. Isso, manda ver. E sem defeitinho ainda por cima. O som tá horroroso. Não, tá nenhum som. Eu tirei o som. Agora mostra, quero ver quem joga nesse direcional aqui. Que beleza, hein? Cara, assume aqui a câmera, deixa eu experimentar. Sua vez. Detalhe, olha. É, funciona! Oi? As diagonais funcionam pra escada. Não, siga na parada aqui não. Não adianta isso, se liga na parada. Oi? Acho que o pessoal é muito chinês mesmo. Essas diagonais malucas fazem ser a seta pra direita e pra cima ao mesmo tempo, ó. Ligou 220? Tá arrumando um trapo? Só o vídeo dele que é esse pau maluco, né? Não. Com todo respeito. Eu vou procurar, tem um poke na internet que eu vi no site que fala dele. Você coloca o poke e aparece Frael MSX Computer. Que é a única referência que tem escondida. Vou mostrar isso pro Daniel e dizer: você dizia que era difícil jogar no Spectra Video, joga nesse. Reclama do tamanho das teclas do Spectra. Estou usando só o diagonal. Eu estou me aproveitando do fato de que andar em diagonal, se não tem escada, ele vai para onde você quer que ele vá, a princípio. Aí, fica até prático, porque ele sobe a escada num tempo otimizado. Tinha muito alienígena, mas até... Aí. Pronto, passei de fase, vamos comer.